Tá fumando legal? Isso aqui, gente, é uma tática que eu uso para secar a massa rápida, certo? Aqui, ó. Aqui eu ponho areia e cimento. Aqui hoje eu tô pondo argamassa, certo? Para ficar lisinho, ó. Põe bastante, vai chupar a umidade. Porque eu não gosto de usar gesso, porque o gesso, ele, se pegar a umidade, ele estoura, entendeu? Então eu vou aqui, ó, põe bastante dentro. Essa massa que eu ponho aqui, depois eu retiro, certo? É só para poder, lembrando que aqui eu usei aqui a luva verde porque tinha as telas. Agora, como eu já cobri as telas, tô usando essa luva aqui de enfermagem, ou de usar em hospital, essas coisas assim, para poder ter mais, para deixar lisinho aqui. Depois eu vou fazer todo esse processo, não vai ficar lisinho. Eu vou lixar, aí eu passar massa corrida, ou então gesso. Não, massa corrida por cima, mas só para alisar, entendeu? Não pode, eu não gosto de pôr muito gesso, não. Aí eu vou aqui, ó. Aqui eu passo todinho aqui. Esse lado aqui tá aí, olha. Passo todinha a massa aqui pra quê? Vai secar, certo? Senão... Aí aqui eu vou modelar, certo? Aqui eu fiz. Isso aqui eu peguei essa panela de pressão aqui, ó. Eu não tinha um recipiente, ó. Peguei a panela de pressão, peguei o pano de prato. Peguei um pano de prato, não. Peguei um pano de chão, entendeu? Aí eu peguei, amarrei a fita aqui que vocês viram. Amarrei aqui o pescoço. Amarrei aqui também, depois fui modelando. É facinho, é facinho. Aqui, ó, passei aqui, ó. Você viu, ó, endureceu aqui já, viu? Então, aqui, ó, eu coloquei tela, gente, pra ficar mais forte. Aqui o rabo aqui, depois eu vou modelar só com... Aqui eu vou modelar só com a argamassa. Aqui eu vou engrossar um pouquinho ainda. E agora, como tá enxuto, aí eu posso melar só, posso molhar só um pouquinho aqui, ó. Tá me apertando? Não? Tá bom? Filma um pouquinho pra tirar.
doce. Tá filmando? Nossa, seca muito rápido. Estou fumando. Pronto, tá bom.